Coloca água. Não, vamos botar o suco. Vamos colocar nesse copo. Acho que tá bom. Acho que mais um pouquinho. Coloca tudo, já tá acabando. Bote a água. Bota a água ali direto. Pra quem colocar no copo? Acabou. Será que tá bom? Precisa de mais água. Tá bom assim, agora vamos bater. Super dando certo, gente. Confia no processo. Nós vamos tomar suco de morango. Pra que serve esse botão aqui? É pra você fazer com mais velocidade na mão. Talvez ano que vem tenha suco.